imagina aí um conjunto de vasos de cerâmica que tem versos de poemas gravados. Essa é a descrição do projeto que Mbarak Bushishi apresenta na Bienal. Para o artista, ceramistas e ferreiros também podem ser poetas. Assim, a poesia está nas palavras, mas também nas texturas, gestos e materiais. Sua inspiração foi a história do ceramista escravizado David Drake. Vivendo nos Estados Unidos no início do século XIX, Drake escreveu versos sobre cerâmicas. Em uma época em que a alfabetização era proibida às pessoas escravizadas, ele deixou sua marca. Já nos vasos de Bushishi, os autores são várias pessoas negras, africanas, afro-brasileiras e afro-americanas.